Today, we'll be walking west along Spring Street, beginning at Bowery and ending at Varick Street. Totally know it.
A note, Haley and I are going to Switzerland on Wednesday. So, them from like all of them. Yeah, so we made a comment about it. We discussed it. Come. Sure, it's over. Interessante em abrir alguma coisa aqui no livro, a gente não sabe nem o que. A gente tá vendo, mas ele falou, cara, eu não tô. Ela falou, não quero mais ser advogado, eu vou dar uma bolada agora. Eu vou falar, cara, eu vou depois não quero mais ser advogado. Cara, não quer mais. Já que a gente caiu, eu vou pro hospital.
Pai, que engraçado, pai, a loja. Qual loja que eu tava? Da Tora. Seguinte. Excuse me. Thank you.
before I go to work and I get people money too. Deixa um pouquinho de chuva. Thank you for watching. If you enjoyed the video, leave a comment, like, subscribe, or please watch another one of my videos. Thanks.